Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos dar início à nossa aula 8. Hoje nós iremos falar sobre brincadeiras. Toda criança ama brincar. É muito divertido mesmo. E ter amigo então? Nossa, que legal! E você está brincando bastante? A tia Aline irá colocar para vocês ouvirem a música Vamos Brincar. Na folha de linguagem plástica, você irá fazer o desenho da sua brincadeira preferida. Terminando, me envie a foto. Até amanhã, meus amores. Beijo no coração. E até a próxima aula.